O que é que faltou? Eu coloquei na minha introdução que qualquer programa de vacinação, para ele ter sucesso, ele precisa ter dose de vacina e ele precisa ter campanha de comunicação. Falou que a senhora deixou o cargo por causa da politização. Respondendo a primeira pergunta, a senhora falou exatamente isso. Da politização, que a senhora deixou claro por causa da politização da vacina. Isso, a vacinação é uma evidência muito forte de que tem resultado. Em relação à politização da vacina, a gente sabe que tem evidências científicas, a gente sabe que as vacinas trazem bastante benefício e a gente espera que todas as pessoas elas falem em prol da vacinação. Então, há de se convir que não dá para colocar em dúvidas a vacinação quanto um meio efetivo para controle da pandemia. Então, quando a gente tem ciência, quando a gente tem segurança no produto que a gente está usando, quando os resultados apontam de forma favorável e que aquilo pode trazer um resultado para a população, ter uma politização do assunto por meio do líder da nação, que traz elementos que muitas vezes colocam em dúvida. Está falando e falando um depoimento muito importante. Relator, é porque nós interrompemos a doutora Franciele no meio do raciocínio dela e eu fiz para restabelecer a ordem e garantir o depoimento no momento que ela estava falando. Por favor, doutora Franciele, se a senhora puder retomar do ponto em que foi interrompida. Então, quando nós temos todas as evidências favoráveis, as evidências que mostram que a vacinação é um meio eficaz para que a gente possa controlar a pandemia, qualquer indivíduo, qualquer pessoa que fale contrário à vacinação vai trazer dúvidas à população brasileira. Então, há necessidade de se ter uma comunicação única, seja de qualquer cidadão, de qualquer escalão.